Então, galera, terminou de formar aqui o amarelo, terminou de formar aqui, né, com todas as cores, tendo duas cores iguais, como é esse caso. É hora da gente fazer algumas jogadas, no caso aqui vai ser duas, para a gente terminar de formar todas as cores, certo? Neste caso aqui, olha, pode acontecer de ter essas duas cores iguais, mas aqui ainda não tem uma cor igual a essa. Por exemplo, faltaria esse laranja aqui para tudo tá laranja. Então, se você olhar esses cubos aqui, esses lados, e não tiver nenhuma cor que esteja completa, né? Eu não estou falando nem do amarelo, nem do branco. O branco e o amarelo já estão completos. Mas se você olhar para aqui e não tiver nenhuma cor completa, aqui está faltando verde. Aqui está faltando laranja, aqui está faltando azul e aqui está faltando vermelho. Não encontrou? Você vai fazer a seguinte jogada que eu vou te mostrar, que é totalmente diferente da que a gente acabou de fazer, para a gente conseguir um lado todo de uma cor. Quando a gente conseguir um lado todo de uma cor, a gente faz a mesma jogada segurando o cubo numa outra posição e aí, por fim, a gente vai ter formado todas as cores desse cubo mágico. Valeu? Então é o seguinte: segura o cubo de qualquer jeito para você que não tem nenhuma cor completa. Mas se você tem uma cor completa, pega essa cor completa, bota ela para trás e aí você faz essa jogada que eu vou fazer, tá? Se você já tem uma cor completa e você botando para trás fizer essa jogada que eu vou fazer, você vai acabar de terminar de montar o cubo, tá? E se você ainda não tem nenhuma cor completa, assim como eu, você vai ter que fazer essa jogada duas vezes para só então terminar de formar o cubo. Vamos lá? Segura o cubo de qualquer jeito aqui, como é o meu caso, e aí você vai começar a fazer as jogadas, tá? De qualquer jeito, já que eu não tenho nenhuma cor completa. Eu não vou falar para que lado eu vou mover, simplesmente você vai olhar para que lado eu estou movendo e fazer igualzinho o que eu estou fazendo, certo? Esse lado aqui tem que estar para sua frente, não mais, como eu falei no começo, tridimensionalmente, tá? Não mais assim. Esse lado tem que ter um lado que tem que ficar voltado para sua frente, ok? Eu vou escolher esse lado aqui e a gente vai fazer as seguintes jogadas, começando agora. Ah, reparem. Vamos lá. Deixa eu voltar aqui essas jogadas. E se você quiser voltar junto comigo, você pode voltar. Quando eu fizer essa primeira jogada aqui, fiz isso. E aqui você vai ter duas formas de você mover o cubo. Ou mover para cá, tá? Deixa eu voltar. Ou mover para cá. Porém, nesse momento em que você moveu essa parte aqui duas vezes, fez isso, você vai ter que mover ou para cá de acordo com que aqui tenha um cubo verde também, porque aqui tem verde, tá vendo? E aqui vai ter que trazer um cubo verde para aqui. Nesse caso que é verde. Se no teu caso foi azul, você vai ter que trazer até encontrar uma cor azul, por exemplo. Se eu fizer isso, não combina. Mas se eu fizer isso, combina, tá? No meu caso que é verde, mas como eu te falei, se você estiver fazendo, por exemplo, olha, vou voltar aqui de novo, tá? Você pode voltar aí o seu cubo para a gente não se perder. Se eu estou fazendo com vermelho e eu fizer assim, quando eu fizer essa jogada, laranja, não combinou. Mas se eu fizer essa jogada vermelho, aí combina. Ok? Aí combina. Então, vamos começar de novo. Isso daqui é uma dica muito importante, tá? Eu comecei com verde, não foi? Movo desse jeito. E aí eu trago essa cor aqui, ó, para combinar. E aí você vai mover essa parte aqui do cubo, olha, lá para frente. Reparou que eu movi somente essa parte do meio, tá?
E aí você faz isso. E mais uma vez. E aí você traz essa parte do meio que você moveu. Olha, você traz. No que você traz, você faz isso. E faz isso. Repara que o verde está completo. Olha só, aqui não está completo, aqui não está completo e aqui não está completo. Só o verde está completo. Aliás, o verde, o amarelo e o branco como estava antes, não é verdade? Nesse caso, a gente vai fazer mais uma vez essa mesma jogada e vai estar terminado o cubo mágico. A gente coloca essa parte completa lá para trás. E eu tenho certeza que muita gente que já estava aí com essa parte completa para trás e fez essa jogada, o cubo acabou de terminar. Mas nós, que ainda não tinha essa parte montada, a gente coloca ela para trás e a gente faz mais uma vez. E aí, no nosso caso, a gente vai ter terminado o cubo mágico. Ok? Mais uma vez, começando por aqui. E nesse momento acontece a mágica. Se você fizer assim, não vai combinar. E aí você não vai montar o cubo mágico. Você vai ter que fazer de novo, tá? Mas se você fizer assim, aí combinou o azul. E nesse momento você move essa parte do meio lá para frente, uma vez só. E aí você move essa parte de cima duas vezes e traz essa parte do meio que você levou lá para frente. E aí você faz isso. E aqui duas vezes. E aí você vai ter terminado o cubo mágico. Olha só, verde, vermelho, branco, amarelo, azul e laranja. Perfeito? Então, quem conseguiu formar o cubo mágico, comenta aí nos comentários, curta esse vídeo, envie para os seus amigos que você conhece que tenha cubo mágico, que quer aprender a formar o cubo mágico, e eu te agradeço bastante. Valeu? Então, vamos às considerações finais agora. Deixa o like, galerinha.